Boa noite, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Gláucia Sarlo, aqui da Scrap Store. A Scrap Store é uma loja online. Temos a loja física também, já falo. Especializada em scrapbooking, estamos desde 2006 aí nessa trilha e tá dando os trovões aqui. Tomara que não acabe a força, né? E então assim, nós enviamos para todo o Brasil. Temos uma loja física aqui em São Caetano do Sul, mas estaremos fechados até o dia 30 de março, conforme determinação aí do governo da nossa cidade, né? Da prefeitura da nossa cidade. Então, assim, se estiver precisando de alguma coisa, temos mais de 10 mil itens à pronta entrega. Para quem é da Grande São Paulo, a gente tem um serviço de entrega expressa. Você comprando até as 3 horas da tarde. E fazendo, né, mediante a comprovação de pagamento, a gente entrega no mesmo dia por meio de motoboy. Então é só escolher lá na loja entrega expressa. A gente até tá fazendo opção de retirada na loja, aí só que assim, com todo cuidado, meio drive-thru, né? Então você manda o WhatsApp falando que chegou, dá uma ligadinha falando que chegou e a gente leva lá na porta, você não precisa nem descer do carro, tá? É coisa assim, bem rápida, tá bom? Mais alguma coisa, Gustavo, que eu preciso falar? Então, assim, mas a gente recomenda motoboy, tá? Pra não ter problema. A gente não sabe aqui em São Caetano, que assim, aqui, gente, tem, ó, um monte de polícia, tá? O pessoal tá, ó, tudo de olho. Então, a gente fica meio preocupado, assim, um pouquinho, né? Mas é que a gente não tem, né? O pessoal tá optando mesmo por motoboy. Então, a gente prefere que seja por motoboy mesmo, tá? Então, meninas e meninos. Eu vou ver com quem tá aqui. Ai, deixa eu agradecer que nós encerramos as inscrições do Eternizando. Estou muito feliz com todas vocês que estão participando. Algumas que já era da turma passada, algumas que são novas, né? Que estão iniciando agora. Amanhã vocês vão receber um e-mail de instruções para vocês entrarem nos grupos do Facebook e do Instagram. Se por um acaso você não receber, aí eu vou pedir para vocês mandarem um WhatsApp aqui nesse número aqui, ó. O Gustavo vai deixar na tela. Então vocês mandam um WhatsApp, olha, eu fiz minha inscrição, mas eu não recebi o e-mail. Então vocês, né, isso na sexta, né, que a gente vai amanhã mandar amanhã durante o dia, né, esses e-mails. Provavelmente vai ser na parte da manhã, Gustavo. Provavelmente na parte da manhã. Mas aí vocês na sexta-feira, se vocês não receberam, dá uma olhadinha no spam. É a Maria Clara que vai mandar, Gu? Vai um nome no nome da Maria Clara. E aí vocês dão uma olhadinha no spam, tá? Não recebeu? Aí vocês entrem em contato, que pode ser que aconteceu algum probleminha, alguma coisa, e a gente verifica, tá bom? Então amanhã vocês vão receber para vocês já poderem entrar lá no grupo do Facebook e do Instagram. Eu vou, por uma praticidade aqui minha, eu acho mais fácil eu conversar com vocês pelo Instagram. Então, lá no Instagram eu vou acabar postando algumas coisas. No Facebook, aí vocês vão receber orientação amanhã, que tá tudo lá no e-mail. Mas assim, no Instagram, gente, vai ser fundamental a participação, tá? Então eu agradeço demais, demais, demais. Muito, muito, muito obrigada. Sou muito grata por vocês acreditarem em mim, me apoiarem e estar aí comigo, tá bom? Muito, muito obrigada, tá bom? Então vamos lá, vamos ver quem está aqui esta noite. Ju Barbosa, muito boa noite. Rúbia, muito boa noite. Minha prima Alessandra, muito boa noite. Um beijo para Maria Elisa. Lilian Letícia, boa noite. Clarice Schneider, de Porto Alegre, muito bem-vinda, que dá dicas maravilhosas aqui pra gente. Sinara do Carmo, Elaine Gomes, Marisa. Clarice já compartilhou a live. Então, assim, por favor, quem puder compartilhar, eu agradeço. Teve gente que já chegou, acho que da semana passada, que a Clarice compartilhou e alguém chegou através do compartilhamento Foi dela. a Não foi? Iris de Nova York. Ah, foi Iris, de Iris Nova de York. Nova Nós York. somos chique, lá de Nova York. E aí, então, quem puder compartilhar, gente, vocês me ajudam demais, demais, demais. Luana Souza, muito boa noite. Valéria Cristina. Simonita Dima, boa noite pro Gustavo. Boa noite. Dando boa noite pra todo mundo. Carla Behring, que você tá fazendo aqui? Que legal que você tá ao vivo hoje. Ela sempre assiste aula depois, em março ela trabalha e ela fala: ah, não vou mais conseguir assistir. Ai, tô feliz que você tá aqui, Carla. Muito bem-vinda. Boa noite, casal Gês. Fabio Cier, muito boa noite. Marlene Gomes. Nelcy Siqueira, muito boa noite. Saudades, muitas saudades.
Clube do Screpe, muito, muito boa noite. Aqui, ó. Eu por aqui também, para assistir mais uma live que for compartilhada pela querida Clarice, que também é professora de scrapbooking. Ah, é a Iris, que mora em Nova York. Ah, é a segunda vez. Muito bem-vinda, Iris. É, Grace Correia, muito boa noite. Gabi Cambiage, muito boa noite. Cleide Santos, como faz para fazer a inscrição? As inscrições foram encerradas. Mas assim, gente, se você tiver com muito interesse, entre em contato pelo WhatsApp que os meninos podem orientar. Porque assim, a nossa aula vai ser dia 31, o último dia do mês. E os kits já serão despachados a partir da próxima semana. É que depois eu ia dar detalhes lá no Instagram, porque aí vocês podem fazer comprinhas para mandar junto, tá? Então os kits já vão ser despachados a semana que vem. Mas, gente, se vocês já quiserem ir fazendo compra, vai fazendo compra, põe lá retirar na loja, vocês podem ir fazendo pedido. Aí, porque assim, o que acontece? A gente tá com um problema de falta de produto. Então, às vezes você vai ficar esperando e tem um produto que você quer muito, e às vezes ele pode acabar. Perdão, peraí. Desculpa. É, vou beber água. Um minutinho. As do convento. Então, gente, as meninas que estão fazendo eternizando, vocês já podem ir comprando e colocar retirar na loja. Que aí os meninos. E só manda um recadinho lá no WhatsApp. Ó, sou de eternizando e fiz um pedido. E aí os meninos vão guardando pra você, só pra não correr o risco de vocês ficarem sem, tá bom? Inclusive, ó, chegou. Já tá no ar a coleção nova da. A segunda etapa, né? Da Juju Scrapbook Espalhando Amor. Então tem os carimbos que estão lindos, os chipboards, os shakers que estão lindos para usar assim, Dia dos Namorados. Que embora a gente acabou de ter, né? O Valentine's Day, vai ter Dia dos Namorados em junho. Eu acho que a coleção tá linda para fazer coisas desse tema. E tá para chegar a Litoarte, os lançamentos da Litoarte, tá para chegar, vai chegar também a Artifácil. Então, só que a Artifácil eu acho que vai demorar um pouquinho mais, mas assim, tem lançamentos chegando aí por esses dias, tá bom? Vamos ver. Ah, Carla Bering teve folga. Solange Canavieiras, muito boa noite. A Cláudia Araújo perguntando como eu consegui emagrecer. Eu fiz uma cirurgia bariátrica em novembro e aí eu emagreci bastante. Não é fácil, mas é possível, né? Né, Gustavo? É aquela zingada, sabe? Que você não, aí agora eu não consigo comer, você fala, não consigo nem comer, mas eu acho que uma hora eu vou conseguir comer. Que tudo pesa. Eu jantei, gente, ainda tá aqui assim, ó. Parece que tá aqui assim ainda, né? Mas passa, tá? Ah, e a Gabi Cajaj, nós te amamos. E o Gu também, pra ele não ficar com ciúmes, né, Gabi? Thelma Silva, boa noite. A Simone já compartilhou. A Fabi falou que tá com saudade do meu despachado, Gustavo. É que agora, gente, eu tô me corrigindo pra caramba, viu? É, meu filho, aqui é na base do. Ele fala que eu que sou na chicote, é ele que é no chicote, porque assim, ele desce a lenha depois da hora que acaba a live, corrigindo todos os meus erros. Então eu tenho que ficar ligeira aqui, viu? Então, mas nós despachamos para todo o Brasil. Só para você, Fabi, esse despachado. Ah, Elizabeth Rachid, muito boa noite. Cleonice Moraes. Linete Oliveira, lá de São Lourenço, Minas Gerais. Thelma Silva, chegou a carimbeira da Ju? Está para chegar. Já saiu de lá ontem. Então, está para chegar. Linete Oliveira, muito boa noite. Célia, que tá como Sofia Beatriz, mas eu sei que a Célia é muito boa noite. A Cleonice Moraes falou que o fichado está pronto e está colecionando as coleções que está em casa. Certíssimo. Então, gente, há algumas aulas atrás nós fizemos o arquivo de ideias, que aí a gente fez esse vai ser o arquivo, mas você pode usar como mini álbum também. E hoje a gente vai ter a nossa primeira técnica, que vai ser sobre relevo seco. Então, eu fiz algumas aplicações de relevo seco para vocês verem. E pra minha surpresa, sobrou muito papel. A hora que eu terminei, eu vi aquele monte de papel. Eu falei, ah, quer saber? Que eu tô na pegada, gente, de desatrasar. Esse ano eu vou dar uma desatrasada nas minhas fotos. E aí eu falei, quer saber? Eu tenho uma foto linda aqui que eu gosto muito. E não tinha uma página com ela. Eu falei, quer saber? Eu vou imprimir essa foto e vou fazer uma página. Então eu fiz uma página com as sobrinhas. Acrescentei uma folha base.
Aí as rendinhas, depois eu vou mostrar com calma. Mas aí eu fiz uma página com as sobras do arquivo. Coloquei só a folha base. Eu ia colocar uma folha branca, mas depois eu fui lá no estoque da loja, né? E aí eu vi essa folha, passei assim, né? Eu tava indo pegar a folha branca, que eu gosto muito de trabalhar com fundo neutro. Aí eu passei assim, vi essa página, que é uma página da Karina Sartor, da nova coleção Relax. Uma folha. É uma folha. E aí eu falei, nossa, tá tão bonita, já tá tudo assim, vou fazer. Vou usar ela, depois eu vou dar detalhes por que que eu escolhi ela. Então assim, a aula tá gravada lá no YouTube, para quem quiser assistir, pode fazer, eu acho que é muito legal. Aquele momento que você tá meio assim, que você, a gente costuma falar bloqueio criativo, né? Quando tá com bloqueio criativo, você vai lá e dá uma olhada, você começa a folhear esse arquivo, vocês vão ver que vai dar uma, sabe? Você vai falar, ah, eu vou fazer isso. Você começa a ver ideias, então você começa a ter ideias. Você começa a ver as coisas e você passa a ter ideia de como vai fazer. Gente, essa semana eu coloquei uma pergunta da dificuldade do scrapbook. Eu ainda não respondi todas as perguntas, eu vou responder. Ontem eu acabei não vindo aqui pra loja. Fui visitar meus pais, que já fazia bastante tempo que eu não via ele. E aí, não via eles, né? Tudo assim, né? A gente não se cumprimenta, tudo assim, né? Mas tudo bem, né? Mas já fazia bastante tempo. E eu acabei não vindo pra loja e acabei não terminando de responder. Mas eu amei a interação de vocês. Vocês não têm ideia de como vocês me ajudam respondendo as caixinhas. E aí, muita coisa realmente foi essa parte de, eu não sei como fazer, eu não tenho ideia de como começar e não sei o que lá. Mas depois eu vou fazer com calma lá no Instagram. Só que assim, gente, é isso, justamente isso. Então, assim, eu sou fã do Instagram. Então, às vezes, quando eu vejo uma ideia, eu tenho uma pastinha lá. Eu tenho uma pastinha de páginas, tenho uma pastinha de mini álbuns. Depois eu vou colocar lá, se vocês não sabem fazer isso, eu ensino vocês a fazer. E eu vou salvando algumas ideias. Então, naquele momento que eu não tô muito assim, né? Tô meio sem criatividade, eu começo a olhar minhas pastinhas. Algumas coisas eu falo, nossa, esse detalhezinho. Eu tenho uma pasta chamada Detalhes, que é algum detalhe que eu gostei de algum projeto, e aí depois eu falo, ah, depois eu vou replicar. Então, assim, a gente não inventa a roda já tá pronta e a gente só vai colocar o nosso estilo, tá? Mas aí a gente vai falando aos poucos, tá? Gustavo, o Instagram tá bom aí? Não sei, não tô vendo. Tá. Então vamos lá. Aí vou mandar um super beijo para a senhora, minha sogra, que está assistindo, que eu tô vendo aqui, ó. Wanda Nogueira está assistindo. Um beijo, sogra. Ah, não comi o curau ainda. Mas eu vou comer a hora que chegar em casa, que minha sogra fez um curauzinho e mandou para nós, né? Então, assim, mais tarde eu vou comer. Rúbia, manda os retalhos pra gente aproveitar. Gente, em breve. Ai, ela, boa noite, Nora, boa noite. Eu vou, em breve, deixa eu me organizar aqui nesse eternizando, né? Que agora o bicho pegou. E aí eu vou mandar. Eu vou fazer o um esquema aqui, gente, com vocês. Vou fazer um parangolé aqui que eu tenho umas ideias. Mas o Gustavo me proibiu de falar, tá? Ele já fez assim, ó. Que é justamente pra vocês não começar a cobrar. Vou falar agora muito rapidinho. Tati Capano, muito boa noite. Carolina Osório, Nathalie Galhardo, que tem um trabalho lindo, Nathalie. Que você, né? Você tem um trabalho lindo. Eu amei o seu arquivo de ideias, que você fez aquele círculo assim, eu achei lindo. Dengo Assis, muito boa noite. Priscila Dias, Priscila RR. A Carolina Osório tá querendo um grupo no WhatsApp com o Eternizando. Eu vou colocar lá no Instagram para vocês votarem, tá? Aí a gente cria. Porque assim, gente, muita coisa eu vou colocar lá no Instagram para quem é do Eternizando, para vocês me ajudarem em algumas decisões, porque é uma comunidade aqui nossa, tá? E aí vocês vão me ajudar. Rose Costa, muito boa noite. Grace Almeida, ligou pro YouTube, o Facebook tá travando, mas pode ser a chuva. Ah, aqui tá dando os trovão. A Tasha já compartilhou. Pri Lanaro, muito boa noite. Nós também estamos com muitas saudades. Ah, Nathalie Galhardo comprou impressoria. Ai, gente, quem comprar impressora, me marca. E marca a Canon. Porque assim, gente, eu já vendi algumas dessa maquininha aí pra eles. E eu falei assim que eles vão ter que me dar meus refil, pelo menos. Marca Canon e me marca. Marca loja, Craft Store. Ou marca eu mesmo. Porque assim, gente, eu vou chorar lá na Canon. Ou, né, quem sabe um desconto, né? Porque só esse final de semana, duas pessoas. E agora a Nathalie também falando que comprou. Então, gente, marca eu. Marca a hora que chegar. Marca Canon. Me ajuda aí.
Ângela Cutrufo, muito boa noite. Rosália Aparecida, muito boa noite. E é isso aí. Belezinha. A Denise, muito boa noite. Alessandro! A Pri, a Diana e o Robocop tá assistindo. Jesus, gente. O Alessandro fez um Robocop tamanho real. De 2 metros, com uma impressora 3D. Ficou bem, bem legal. Depois, quem puder, vai lá visitar. O Instagram deles é arroba casal. É casal Super Silhouette? Corrige aí, Alessandro e Priscila. Acho que é arroba casal Super Silhouette. Casal Super? Não lembro, mas ficou lindo. Vai lá depois dar uma conferidinha. Aí, a Fabi também já adorou. O Eternizando. Esse aqui é o meu também? Esse aqui? Deixa eu falar muito rapidamente. Gente, que aí já entrou bastante gente. É Super Silhouette Oficial. Vi aqui, ó. Fala, pessoal. São eles. Vai lá dar uma olhada depois da live, hein, gente? Por favor, vocês não saem agora, não. Sai depois. Vocês vão lá olhar o Robocop. Ficou perfeito. Eu só não entendi se a boca ali também foi de 3D. Eu fiquei curiosa, porque tá muito perfeito. O Gustavo falando que é, mas ficou tão perfeito, gente. Eu vou criar alguma coisa aí também. Quero... A Priscila quer o Superman. É o Superman, né, Pri? É o Tamanho real. Superman ou é o Henry Cavill? Que é Henry Cavill? É o dono do Superman? Eu acho que é o próprio. É o próprio Henry. Gente. Betânia, muito boa noite. Luciana Norinho, muito boa noite. Famaura, muito boa noite. Cris Preto, muito boa noite. Fazia tempo que eu não te vi aqui. Ela é de Canoas, Rio Grande do Sul. Ela é cliente. Algumas meninas eu reconheço. A Michelle, tô linda, muito obrigada. Cris Miuk, muito boa noite. Josiane, boa noite. Personal Vani, queria tanto participar, a gente. Então, Vani, a gente, né? Se quiser mandar um WhatsApp pros meninos, aí os meninos conversam com você, tá? Nailson, muito boa noite. Clau Nutris, muito boa noite. Célia Cristina também. Agora, gente, eu não montei. Sempre eu costumo montar os projetinhos 2 vezes, né? Só que tava me dando muito trabalho, né? Eu falei, eu vou tentar mudar o esquema para me agilizar e eu conseguir produzir outras coisas. Aí eu já deixei recortadinho. Eu postei a foto, né? E aí eu já deixei recortadinho aqui, ó, na minha pastinha transparente. Até comprei, fiz pedido pra Yes essa semana. E já comprei pastinhas transparentes, porque vocês já estão levando tudo e já tá quase acabando. Então, assim, quebra um galhão. Então, eu já deixei recortadinho algumas coisas e vou falando pra vocês. Então, ó, primeiro eu vou começar pelo. Uma coisa que. Gente, muita coisa que eu venho trazendo aqui foram coisas que eu fui tendo dificuldade quando eu iniciei, algumas coisas a dificuldade também. Porque não, a gente não sabe tudo, né? A gente vai aprendendo, a gente vai fazendo e vai aprendendo. Então, gente, pega essa dica. Você tem que fazer para poder aprender, pegar, erra, acerta. A gente mais erra do que acerta, isso é para tudo. Então, assim, aí, gente, uma coisa que dificuldade que eu tinha, né? Que eu errava muito lá no início e agora eu já fico ligeira que a gente aprende com erro, né? Então, a minha folha base aqui, ela tem. Deixa eu pegar uma régua aqui. Ó. Porque assim, ó, o meu álbum, ele tem. Só pra vocês saberem, pra vocês entenderem. Ele tem 22 por 22, certo? Aí, se eu pegar uma folha aqui dentro e fazer 22 por 22. Eu gosto de deixar um Gu, acho que é melhor por em cima para elas entenderem. Então, ó, ele tem 22 por 22. Então, se eu pegar e cortar uma folha 22 por 22 aqui, eu gosto de deixar uma margenzinha aqui, tá? Então, ela vai ficar feio. Além do que, você viu que aqui ficou uma margenzinha menor e aqui uma margenzinha maior. Por quê? Porque a hora que você abre, eu vou encaixar esse aqui só para vocês entenderem. Ele cai. Ó, esse aqui eu fiz um molde, tá vendo? Ó, pra mim. Porque eu não ia testar no meu papel original, né? Então eu fiz aqui. Então, ó. O que que vocês têm que prestar atenção? Gente, isso eu falo. Eu poderia muito simplesmente passar a medida pra vocês aqui e falar aí, ó, é essa medida aí. Mas eu gosto de explicar como vocês fazem isso, porque de repente vocês vão fazer um 20 por 20. E aí eu quero que vocês tenham essa noção. Então, a hora que eu fecho aqui, ó.
Mesmo que ele dê uma tombadinha, ele não vai ficar para fora aqui, ó. Porque se eu colocar na medida da minha capa, isso aqui vai ficar para fora. Aqui não vai ficar para fora, mas aqui vai ficar para fora. Então a gente dá uma diferencinha de 1 centímetro, ó. Então no caso aqui, deixa eu ver se é 1 centímetro mesmo, deixa, ó, 2 centímetros, tá? Então aqui ficou 20 por 21, tá? Então aqui 1 centímetro que é para ficar meio centímetro aqui nessa parte e aqui um pouquinho maior mesmo. Mas vai ficar legalzinho, entendeu? Tá vendo, ó? Aí a hora que você abre, vai dar um espaço maior, mas tudo bem. E aí, pra fazer a medição aqui, ó, Ai, gente, teve. Eu não sei se alguém tá aí. Uma das perguntas foi: ah, eu quero que coloca álbum com aquelas garras, né? Eu comprei um negócio aí, se der certo, eu vou explicar para vocês que para vocês não precisarem usar aquelas maquininhas de rebite para colocar aqueles, sabe, aquelas ferragens, assim, tipo fichário. Tá para chegar. Se chegar, eu vou testar direitinho, se der certo, mas eu acho que dá, porque eu fiz uma aula já com a Beth e ela fez dessa forma, e eu falei, nossa, que legal. Então, logo, logo teremos aula gratuita de você colocar a garrinha aqui, fazer um mini álbum com uma garrinha. E aí, gente, o que que eu fiz? Ó, depois que eu cortei meu papel, eu ajeitei aqui as minhas argolas e coloquei aqui, ó. Coloquei o papel dando aqui meio centímetro e meio centímetro. Aí eu vim com lápis e fiz aqui, ó, uma marcaçãozinha que era nesse rumo, né? E aí depois eu dei aqui, ó, deixa eu ver se é 1 centímetro, ó. Eu coloquei aqui, ó, 1 centímetro. Então, 1 centímetro ficou no centro da onde eu furei, tá? Então, eu tracei um risco 1 centímetro, vim aqui, ó, deixei um espacinho aqui e medi para saber onde eu ia furar. Aí, eu vim com a crop dial, Rapidinho, né? acho que você não viu a Miriam Fidelis de Souza Poser. Ela falou: Glaucia, comprei o seu curso e estou ansiosa, te adoro. Ai, muito, muito obrigada, Márcia. Muito, muito. Miriam. Miriam, desculpa, sou. Gente, desculpa, tá? Mas eu sou cheia das gafas mesmo. Ô, Miriam, então assim, amanhã você vai receber o e-mail, você já tava aqui. E logo, logo a gente vai começar a interagir lá no Instagram. E vai ser muito legal, porque eu tô assim. Algumas de vocês eu ainda não conheço, mas eu acho que vai ser muito, muito legal. A gente vai trocar muito, muito, muito mesmo. Acho que vai ser bem bacana. Gente, ó, então aqui vocês entenderam, né? Aí vim com a crop dial e furei, com o furo maior. Ah, eu não tenho crop dial, então você vai pegar aqueles furadores de escritório, sabe? Começou a chuva. Nossa senhora. Aí vocês vão usar aqueles furadores de escritório que vai dar certo também, tá bom? Eu acabei, gente, fazendo o kit, tá? Desse carinha aqui. Vou até mostrar pra vocês. Eu acabei fazendo dois kits. Então, depois lá no site, o Gustavo vai colocar no ar depois. Um kit é só para o arquivo de ideias. Aonde vai? É composto por, ó, tem. Deixa eu ver quantas folhas aqui, ó. São 3 folhas da Dani Pérez, uma folha da Litoarte, que foi essa que eu tô usando, ó. O fundo dela é bem coloridão. Mas o que vai acontecer? Na próxima, o arquivo de ideias, a gente vai colar aqui para ficar uma técnica de cada lado, ó. Mas essa folha, uma folha da Litoarte. E aí, pra quem comprar o kit, eu tô mandando o moldezinho, ó. Tá vendo? Então já tem direitinho onde vocês só vão posicionar aqui, ó, na folha de vocês e vão furar, tá? E essa medição aqui vai servir para todas as outras páginas, tá? E aí vai aqui, ó, que eu acabei fazendo a parte de emboss. Tanto no papel como no acetato, e aí eu vou mostrar pra vocês, vai isso. Eu tô mandando esse negocinho aqui, ó, que eu vou mostrar pra vocês o que que é isso, ó. No meu, eu não vou usar agora, mas pode ser que depois eu use. Pra não ficar estragando, esse aqui é branco, que era o que eu já tinha aqui, tá? Eu acabei usando, pegando esse. Mas tem também o transparente, mas tava acabando na loja. Opa, desculpa. Mas isso aqui, ó, é reforça e proteja suas folhas. Isso aqui é para usar em fichário mesmo, mas a gente pode usar no scrap também. Então, quando a gente usa, Dá um exemplo, fica aí. como não tem saquinho, eu vou colocar depois no final. Como não tem saquinho, que para proteger ali a folha, então com o tempo de ficar manipulando, é que assim,
Quando é mini álbum, eu prefiro usar porque vai ficar muita gente manuseando, né? Mas como esse aqui sou mais eu mesmo que vou manusear, aí a gente faz com cuidado. Mas para quem quiser, vai essas bolinhas aqui e depois eu vou mostrar para vocês como que é. Aí eu usei aqui na rosa, ó. Tá vendo, ó? São essas bolinhas aqui, ó. Então elas são branquinhas. Eu vou ver no final depois se eu vou colocar ou não. Mas aí quem quiser, dá pra usar. E aí, gente, esse kit aí chama arquivo de ideias. Aí depois vai ter lá um outro chamado arquivo de ideias mais página. Porque aí o que eu adicionei? São as mesmas coisas do outro, porém, eu adicionei essa folha aqui, ó, que é da Karina Sartor. Por que que eu escolhi essa folha? Porque eu achei ela maravilhosa, ela já é manchadinha. Tem tipo um carimbo aqui, ó. Tem outro tipo um carimbo aqui, tem outro tipo de carimbo aqui. Ficou perfeito, gente. Eu amei, amei, amei. Então... vai todos os acessorinhos, vai botãozinho, o clips vai na outra, porque eu usei no arquivo de ideias, vai a rendinha e vai um outro acetato que eu usei na página também, tá? Então, é isso, gente. Então, depois vai entrar lá, o Gustavo vai pôr no ar lá pra quem quiser adquirir. E quem for do Eternizando pode comprar e depois a gente manda junto, tá? Então, ó, tá aqui a minha página, reforçando, ela tem 20... por 21, certo? Aí a gente vai começar a montar. Antes de montar, eu vou falar o que eu fiz. Então, isso daqui, gente, são placas de relevo que a gente usa nessas máquinas aqui. Vocês não reparem, porque a minha máquina é pré-histórica, gente. A minha máquina, essa é uma máquina de corte relevo. A minha máquina, ela tem muitos anos de vida, muitos mesmo. Ela não existe mais, agora é tudo bonitinho. A minha, gente, olha isso, é pré-histórica. Mas é da Sizzix, é uma excelente marca. Durabilidade, assim, eterna, né, gente? Porque eu tenho essa máquina, com quantos anos eu tenho essa máquina? Pelo menos uns 15 anos. É, pelo menos uns 15, 17, não, nem sei mais, mas é muito antiga. Então, assim, é só tomar cuidado, né, gente? Tem ferramenta que a gente não empresta, né? Então, é só ter cuidado. Então, assim, ela é bem antiga mesmo. As plaquinhas dela estão bem destruidinhas, mas isso aqui vem de refil, tá? Mas eu vou usando, assim, o máximo. E aí, ela vem com essa placa. Eu tenho pra... cada máquina tem uma configuração. Pra eu fazer isso, eu vou ter que tirar daqui, tirar uma abinha dessa, tá? E aí, eu venho com a minha basezinha aqui. E aí, ó, eu tenho as plaquinhas. As plaquinhas, gente, existe uma infinidade. Essa daqui, ela tá vendo? Eu vou imprimir primeiro. Deixa eu imprimir, aí eu mostro pra vocês. Ó, então, é só colocar aqui, ó, o papel aqui. Quem é do... quem comprar o kit já vai pronto. Mas, se não, você vai fazer com o material que você tem em casa. Ó, vou passar aqui. Então, a gente passa a manivela aqui. Saiu lá. E aí, ó, ela fica em relevo. Ó, aqui, ó, tá em alto relevo, desse lado fica baixo relevo, vai do gosto do cliente. Aí, que eu fiz? Isso aqui, normalmente, o pessoal às vezes põe uma mensagem aqui, faz tipo um convite, um cartão. Ou você pode recortar. Aí, eu peguei e recortei assim, ó, tá vendo, ó? E aí, vai de cada um fazer o que quer. Mas, neste projetinho aqui, a gente acabou recortando. Aí, eu acabei até selecionando, gente, algumas plaquinhas que tem aqui na loja... que dá pra fazer nesse esquema. Não sei se vai dar pra ver direito. Essa aqui é um oval, tá vendo? Aí tem aqui uns arabescos, fica super bonito também. Ah, essa, ó, isso daqui é uma borboleta. Ó, eu passei na máquina. Só pra vocês verem, ó, o que dá pra fazer com relevo, tá vendo? Ó, você pode recortar. Tá vendo? Uma eu fiz com relevo pra baixo, outra eu fiz com relevo pra cima. Não, no vídeo não dá pra ver direito. Mas tá vendo? Olhem as placas que vocês têm em casa. Quando vocês forem comprar, olhem as placas. Mas só esclarece, não é faca. Não é faca. O recorte é por tesoura. Fiz na tesoura. Existem alguns carimbos que tem faca, mas aqui nunca vi placa com faca. Isso aí é uma gambi que a gente faz pra poder aproveitar. Tá vendo, ó? Esse aqui é de borboleta, eu acabei usando esse aqui, deixa eu ver, ó. Não, não tá aqui. Ah, esse aqui, ó. Esse aqui, ó, eu usei na página. É um monte de flor aqui. Aqui é difícil de ver, gente. Porque... deixa eu ver se eu abrindo fica melhor. Tá vendo, ó? Aqui são várias flores. Então, eu passei e depois eu recortei, ó.
Aqui, ó, tá vendo? É que assim, aqui tem muita luz, gente, fica muito brilhante. Mas é super bonito. E depois eu passei uma tintinha que eu vou explicar pra vocês, porque acetato não é qualquer tinta que pega. Então, gente, as plaquinhas de relevo dá pra fazer N coisas. Dá pra usar ela só no papel, que nem aqui. Aí você vai pegar, por exemplo, vai uma faca, uma plaquinha dessa, né? Deixa eu tirar, que senão não dá pra ver. Ó, essa, eu acho linda essa placa. Também não dá pra ver direito. Mas é assim, ela tem duas borboletas, tem uns galinhos aqui. Eu acho lindo. Dá pra você aplicar só aí. Só assim no papel. Ou você começa a inventar moda, né? Aí você faz no acetato, você faz no papel e recorta. Eu até pensei, essa borboleta fica linda aplicada, pra recortar. Então, gente, ó, esse aqui também, ó, é outro tipo de moldura que dá pra fazer. Tem, ó, pra quem. Eu juro que a princípio eu fiquei com vontade de pegar essa, porque ela é toda reta, né? Que vocês sabem que eu sou um pouco preguiçosa, né? Aí eu falei, gente, essa aqui tá super fácil. Sabe por que que eu não peguei essa, gente? Porque não coube o card. Só por isso. Porque essa aqui era bem prática pra fazer. Aí eu falei, não, vou recortar. Vou dar um trabalho ali. E aí eu vou mostrar pra vocês como que eu recortei. Então, gente, lá no site a gente tem várias plaquinhas. Atentem-se quanto ao tamanho da sua máquina que você tem em casa. Essas aqui, por exemplo, gente, não cabe na Mini Elegance. Cabe na, par na a partir da dessa daqui, da A5, é a 5, né, Bu? Da Sizzix. A Elegance grande cabe. Olha essa aqui que linda. Essa aqui vem pintada, O gente. Nailson, mas isso deu uma ideia para as que não são assim pintadas. É. Coloca um papel preto por baixo para ver se É. melhora. Muito boa dica, Nailson. Muito boa, muito obrigada. E aí, gente, realmente, ó, fica a dica pra ver. Eu vou até colocar aqui, deixa eu ver. Vamos ver. Não tem o papel Não, preto aqui, fácil, mas vamos ver com essa. tem um monte de gente perguntando um monte de coisa que eu até me Ó, perdi, ó. tá, dá pra ver melhor, tá vendo? O relógio foi um que eu usei. Pode ir falando que eu vou É, falando. bom, vamos lá, rapidinho, ó. Cadê aqui? Eu perdi. Ah, a Dani Sorelli, ela tá perguntando qual que é a coleção que você vai usar nos projetos de hoje aí. Então, no arquivo de ideias, eu usei a coleção. Ixi, Gustavo, é uma coleção nova da LitoArte. SD1164. Depois você vê o nome? O Gustavo vai ver o nome. É SD1164. E a outra, as outras folhas que eu usei é da linha Felicidade da Dani Pérez. Eu usei três folhinhas da Felicidade. Mas sobrou muito papel. Muito papel, gente. Eu fiquei com uma dó, eu falei. Encanto é a coleção. Encanto. E como eu falei para vocês que eu tô na pegada, tô virada no Jiraya, gente, que esse ano vai. Nossa Senhora, vai sair muita página. E eu vou compartilhar tudo com vocês. A Daniela Tavares, ela está perguntando como que funciona o Eternizando e como ela faz para participar, Gláucia. Então, o Eternizando Ai, gente, vocês vão ficar bravas se eu ficar falando. Eu vou falar, eu vou recortar aqui. Hã? O WhatsApp. É, aí, ó, se você conseguir mandar um WhatsApp, porque, coitada, as meninas vão me matar aqui, gente, porque eu fiquei uma semana falando determinando. Mas, assim, é um álbum que a gente faz durante o ano, meu. Aqui, ó, vou te mostrar rapidamente. Ai, gente, dá licença, que eu preciso vender meu peixe, né? Pagar o leitinho das crianças. Mas o leite teve redução de ICMS, vai ficar mais barato agora. Olha. Ó, tá vendo? Ó, essas a gente vai fazer páginas, né? Páginas, e no final do ano você vai ter um álbum assim, ó, bem recheadinho. É uma aula por mês, mas vai ter alguns meses que vão ter duas aulas, né? Todas as aulas são aqui ao vivo. E para quem fechar o plano anual tem um descontão, e para quem quiser comprar avulso, tem um valor maior. Para quem comprar anual, tem uma série de benefícios. Além do valor ser bem mais em conta. Tem frete grátis, ganho álbum, que isso não acontece com quem faz avulso. Mas qualquer dúvida que você tiver, manda o WhatsApp que aí a gente te explica direitinho. Só pra não ficar, eu fico com dó das meninas aqui. Tá bom? Mas vai ser bem, bem legal. Se quiser, os meninos. É assim, gente, graças a Deus, eu sou muito grata, sabe? A gente teve que dar uma parada na divulgação do Eternizando, né? Quem tá aqui e acompanha sabe, já sabe o motivo. Eu não vou ficar voltando nisso. Mas aí, a gente. Eu tinha até meio que largado mão, sabe? Eu falei, ah, quebrou tudo esquema. Eu dei uma desanimada, né? Mas assim, graças a Deus, eu tive uma turminha que me apoiou. E mesmo as vagas encerrando, algumas meninas entraram em contato depois, pedindo informação.
Então, assim, eu vou até falar. Eu vou deixar mais uma semana aí. Na verdade, não tô divulgando, tá? Mas quem quiser, como eu vou despachar a partir da semana que vem, quem quiser, entre em contato e ainda tá tempo de participar, porque os kits vão começar a sair na próxima semana. Provavelmente entre quarta, sexta da semana que vem, porque eu gostaria muito que chegasse. Algumas pessoas pode ser que não receba por causa do correio, mas eu queria muito que durante a aula vocês já tivessem recebido, tá bom? Então, se tiver alguma amiga, indica, né? Dá aquela ajuda lá pra Glaucia, né? Tá bom? Então, ó, tá o celular, o WhatsApp na tela. Quem quiser entrar em contato ainda dá tempo, tá bom? Então, vamos lá. Então, ó, eu fiz aqui. Eu acabei guardando, perdi o rumo, né? Vou fazer essa aqui mesmo, ó. Então, gente, pra começar. Gu, tem que colocar em cima. Pra começar aqui, ó. Então, eu já fiz aqui a parte. Não dá pra ver direito, né, gente? Ó, tá vendo? Ó. E aí, o que que eu faço? Quando eu vou. Eu primeiro recorto o meio. Eu já dei essa dica aqui. Quando você vai recortar alguma coisa, primeiro recorto o meio. O que que eu faço? Primeiro eu dou uma recortada com o estilete, tá? Pra iniciar aqui o corte. Então, ó, venho com o estilete, dou uma cortadinha aqui. E aí, eu vou testando. Acho que agora entra a tesoura. Aí, eu venho com a tesoura. Deixa eu só reforçar aqui, que esse papel aqui, ele é meio grossinho. E aí, não cortou. Aí, a gente vem com a tesoura e vem recortando aqui, ó. É um trabalhinho, gente, dá um trabalhinho. Ó, você vai por cima, não deu por cima, você vem por baixo com a tesoura. E aí, ó, é só ir cortando, gente. Tá falando até ela. Aí, o que que eu faço, gente? Porque eu não tenho muita paciência de ficar assim. Então, eu venho aqui, ó, eu tiro o miolo aqui, ó. Pra ficar mais fácil pra cortar, né? Então, vem aqui, ó, tiro o miolinho. Porque aí, quem gosta de aproveitar esse papelzinho aqui, já guarda lá nos retalhinhos. Eu confesso que eu guardei o meu, mas assim, né? Eu tô cheia de. Eu vou começar a mandar os retalhos. E aí, gente, aí você vem acertando aqui e vem cortando, ó. Como eu não sou tão boba assim, eu já deixei um pronto, né? Que senão vocês vão ficar aqui eterno aqui. Então, aí vocês vêm, recorta tudo por dentro. E aí, depois vocês também vêm aqui, ó, e recorta tudo por fora. Lembrando que você mexe o papel e a tesoura pouco você mexe. Você mexe mais o papel na hora de você recortar. Então, assim, tem várias tesouras. Eu acho que vale a pena a gente investir. A gente recorta muito no scrapbooking. Vale a pena investir numa tesoura que você se sinta confortável em cortar, tá? Eu tenho essa aqui que eu gosto bastante, mas eu já recortei muito nessa daqui, ó, que eu achei organizando minhas coisas, porque eu dei uma organizada minhas coisas essa semana, né? E aí eu já usei muito essa, que é uma tesoura. Tem dessa ainda, né, Gu? Tem aqui na loja. É uma tesourinha, ela é pequenininha, mas como ela tem essa pontinha fininha, ela é super gostosinha. Gente, aquela ali é uma tesoura que custa mais de R$ 100. Essa daqui custa quanto, Gu? É 12, R$ 12. eu acho. Então, assim, de repente você tá iniciando, compra essa aqui, ó, porque ela tem um resultado legal também. Ela é pequenininha e é gostosinha. E eu já tô querendo outra tesoura, gente. Eu tô aqui namorando outra tesoura para eu testar. Logo, logo eu preciso criar coragem, né, gente? Aí eu venho falar para vocês. A Grace Ninja falou que corta tudo isso daí com o estilete É, 360. a Grace é ninja mesmo, Grace. Você me desculpa, não é ninja não, você é louca. Porque, gente, ela corta com a ponta do 360. Pra você ter uma ideia, eu nem deixo nas minhas coisas esse estilete 360. O que é o estilete 360? Essa ponta aqui, ela gira. Ela gira 360 graus. Ela fica girando. É uma pontinha bem pequenininha e ela gira 360 graus. Então, é coisa de louco, né? Gente normal não. A Grace não é normal, gente. Então, ó. Aí tá aqui a minha moldurinha aqui. Então, isso já é um relevo seco, ou o pessoal chama também de dry emboss, gente. É muito chique, mas eu gosto de chamar relevo seco mesmo. Tudo que eu puder ficar mais fácil de eu falar, né? Eu falo mais fácil. Ah, deixa eu pegar a minha máquina de novo, porque a gente vai usar agora com o acetato. Gente, pode ser acetato, pode ser vegetal. E aí dá um. Eu gosto bastante também de usar com vegetal. É porque aí eu achei que ia ficar.
muito carregadão, entendeu? Tô doido aqui com as placas de textura. A gente, Carla, Beren, não... o Julinho também tá loucão, que ele falou, quero mais placas, que ele já comprou placas essa semana. Nossa, aí... Ah, o Júlio, que falou, né, do café. Foi você, Júlio, que falou do café? Foi ele. Pra gente não tomar café, que a gente ainda não desapegou do café, Júlio. Ele toma Eu não chá. Vou esquecer seu nome, porque minha filha chama Júlia. Então, vou lembrar que é Júlio. E a gente ainda não desapegou do café. A gente fez até uma página de café. E a gente é tão safado que a gente influencia até os filhos. Até os filhos tomam café. É, gente, ó. Então, fiz a mesma coisa, tá? Aqui, ó. É, quando eu não... Às vezes eu esqueço... Põe papel preto agora aí. Eu não tenho papel preto. Ah, você não tem um papel preto? Não. Aqui, ó. Eu coloquei o rosa, ó. O rosa também dá pra ver, Gu. Gente, mas lá no site tem uns papéis, tem umas placas muito lindas, muito. A gente tem uma variedade bem grande de placa, viu? É, o Gustavo foi lá pegar, depois eu mostro. Essa aqui dá pra ver, né? Ó, então, ó, é aqui. Aí, o que que acontece? Se você passar a mão aqui, ó, aqui tem um alto relevo e aqui tem o baixo relevo. Então, se você quer... Eu, às vezes, esqueço de prestar essa atenção, entendeu? Mas depende do efeito que você quer dar, porque, por exemplo, assim, ó, o relógio, essa placa é assim, ó, porque tá aqui, ó, o relógio tá aqui um, né? Então, se eu quero o relevo pra cima... A Gabi Cambiage falou que ela adora azul, esse azul dessa máquina. Gente, ah, Gabi, quer comprar minha máquina? Que eu tô doida pra pegar aquele verde água. Eu quero a daquela, que é essa aqui, gente, eu tenho até vergonha da minha máquina. Mas é que temos, né? Eu tenho a elegância, mas eu já acho ela grande, sabe? Pra cá. Eu amo esse tamanho de máquina. Eu quero igual a da Carla Bering, Gustavo. Que a Carla Bering tem uma mó bonita. É aquela com base magnética. Que ela é chique. E aí, gente, do alto relevo. Então, depende do efeito que você quer dar, você presta atenção aqui qual lado que você vai deixar alto ou baixo relevo, entendeu? Na hora que você vai usar, porque uma coisa que você às rapidinho, vezes vai... Rapidinho, é que eu não vou conseguir responder aqui. A Cleonice Moraes, ela tá perguntando se tem esse estilete 360 graus na loja. Tem. É só digitar lá, estilete 360, que o site mostra. Ouviu, né? Ó, por exemplo, por que que eu falo, tá vendo? Esse canto aqui, de você prestar atenção em qual parte você quer deixar o relevo alto ou baixo. Essa flor aqui, ó, se eu quisesse deixar o alto relevo desse, ela virada, isso aqui, né, desse lado, eu tinha que prestar uma atenção pra ver como é que ia ficar, entendeu? O alto relevo ou o baixo relevo, porque aqui, ó, eu quis que ficasse o alto relevo pra cima. Só que se eu fosse fazer nesse canto, eu tenho que prestar atenção na forma que eu tô fazendo, tá? Não sei se vocês entenderam, mas a hora que vocês vão botar a mão na massa, vocês vão ver. É que é ruim de explicar, né, assim, porque... Eu sou meio lerdinha, gente. Eu me cafundo nessas coisas, mas aí eu faço e a hora que eu tô fazendo, eu processo, ó. Então, aqui, ó, pus ali a placa e passei aqui na máquina. Gente, é fazendo que a gente faz, erra, acerta, vê outras ideias. Então, ó, tá vendo, ó? Aqui ficou altinho o relevo pra cima, certo? Porque eu quis que ficasse desta maneira. Então, ó, deixa eu... Essa aqui não é, gente, placa magnética. Placa magnética é tudo, tudo. É a Revolution, da Carla é a Revolution. Sou doida por madeira. Agora, rapidinho, a Rosemary Queiroz perguntou se essa máquina também corta EVA. Então, gente, uma outra coisa que a gente recebe demais. Essa máquina corta EVA, na verdade, o que corta EVA não é a máquina. É o que corta. É, o que corta. São as faquinhas. Então, por exemplo, assim... Algumas faquinhas, elas cortam o EVA, mas aquele EVA bem fininho. E algumas faquinhas não cortam, então vai depender. Aquelas faquinhas fininhas, sabe? Vou pegar pra vocês verem, gente. Ó, essas plaquinhas aqui, ó. Essas faquinhas. Essas faquinhas, tá vendo? Essas fininhas. Então, é na sorte, gente. Tem algumas... Ó. Tem algumas que cortam e algumas não cortam. Quando é muito detalhado, é mais difícil. Quando não é tão detalhada, então, por exemplo, essa aqui, ela é bem detalhada. Pode ser que ela não corte, a gente tem que testar. Porque essas faquinhas, gente, do fabricante, é furador, é pra papel. É pra papel. E aí, a gente gosta de inventar uma moda. A Thelma mesmo já falou, me falou que ela conseguiu cortar feltro com essas plaquinhas. Tá
Plaquinhas. Ai, meu Deus, com essas plaquinhas. Que era, a aula era de placa. E eu já entrei na faca. Mas assim, eu vou testar também. Ela falou que passou termolina. E aí ela conseguiu cortar tecido. Deu feltro, né? E eu acredito que o tecido vai no mesmo caminho. E aí, só que assim, tem, se ela for muito detalhada, vai ser mais difícil. E se, quando essas mais, sabe, florzinhas, assim, mais, mais simples, eu acho que é mais fácil de cortar. Mas uma hora eu vou fazer uma live só sobre as faquinhas, tá? Porque é uma dúvida enorme. Então, quando é EVA esses mais grossinhos, a gente recomenda essas facas aqui, ó. Tá vendo que elas são pra cortiça, couro, roller, esses materiais mais grossinhos, a gente indica essas facas aqui, só que ela é limitada no tamanho, no modelos, em modelos. Mas uma hora eu vou vir falar só sobre essas faquinhas mesmo, porque é uma dúvida bem recorrente de vocês, tá bom? Então vamos lá, ó. Então já passei na máquina aqui o meu... Vou colocar a câmera de cima. Eu já cortei aqui, aí que eu fiz? Agora eu vou começar a montar, tá? Eu ia cortar, gente, aqui, ó, esse papel, eu cortei na medida, ó, de 13 por... Deixa eu juntar aqui, gente, que eu cortei, que eu já quis aplicar duas coisas aqui pra vocês, ó. Olha, ele tem 13 por 18, tá? Então, ele é um papel da Dani Pérez, ó, atrás dele tem essas flores bonitas aqui. 13 por 18. Aí, que eu fiz? Eu coloquei aqui, eu cortei um tamanho grande justamente pra poder fazer esse rasgadinho, tá? Então, ó, faz de conta que tava aqui que eu rasguei e depois eu tive a ideia de, né, fazer aqui junto com vocês. Então, ó, tá vendo? Ele tava assim e aí eu rasgo com ele pra mim, que aí vai ficar essa bordinha branca aqui. Pra quem quiser, pode passar uma carimbeirinha aqui e dar mais destaque nesse rasgado. Eu, particularmente, gosto muito dele assim. Eu uso também passado carimbeira, mas é com menos frequência, porque eu adoro esse efeito assim, branco, tá? E aí, eu colei aqui. Aí, sobrou esse pedacinho aqui que eu ia jogar fora. Aí, eu falei, nossa, mas tá tão bonito, né? Aí, que eu fiz? Eu coloquei ele aqui embaixo, ó. E aí, ficou dois branquinhos, tá vendo, ó? E o fundo separado. Então, gente, é isso que eu quero que vocês notem. Eu falo que isso aqui, ó, é um detalhe. Então, já é um detalhe de uma ideia. Você tá lá na, né, no seu bloqueio criativo, e aí você fala, você olhar essa pagininha aqui e você falar, eu vou fazer isso aqui. Entendeu? Isso que vocês têm que eu quero que vocês entendam. E aí falar, nossa, aqui ela, eu tenho umas plaquinhas de relevo aqui em casa. Deixa eu pegar elas pra ver. O que dá pra fazer com essas plaquinhas? Eu vou recortar os elementos, eu vou recortar a moldura, eu vou passar num vegetal, eu vou passar num acetato. Aí, o acetato, eu não vou usar ele assim inteiro. O que eu fiz? Eu recortei alguns relógios, ó. Então, eu recortei. Qual que eu recortei aqui? Ó, recortei esse desse cantinho aqui, ó. Aí, eu recortei esse daqui, é esse aqui. Aí, essa outra metade é daqui. E esse daqui é daqui, ó. Tá vendo, ó? Então, eu recortei esse, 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 esse. Ainda sobraram esses dois. Da página, eu usei esse aqui, ó. Tá? Pra vocês verem como é super assim, dá pra você usar bastante, entendeu? Aí, não contente, ele tava transparente. Eu posso usar ele transparente? Posso. Vou até recortar aqui um pra vocês, ó. Então, eu vim com a minha tesoura, mas aí eu vou vir com outra tesoura, né, gente? Porque eu não vou vir com a minha tesoura, com a minha cutter, vim cortar isso. Ó, eu vim aqui, ó, cortei. Então, vamos cortar aqui, corto na linhazinha. E aí, gente, vocês podem fazer com a borboleta, fica tão lindo com a borboleta, com a flor, que foi no caso da página que eu acabei usando a flor ali. Então, gente, esse arquivo de ideias, a proposta é essa, que você enxergue os detalhes. Ó, aí beleza, eu posso usar ele transparente, ó, vou colocar aqui, ó. Então, é que assim, no vídeo, gente, fica mais difícil, né? Mas aí eu posso usar ele aqui transparente, não tem problema. Se eu tivesse com fundo mais escuro, como o Nailson sugeriu, a gente podia enxergar um pouco melhor. Aí vai depender, ó. Que nem eu vou colocar aqui, ó. Nesse papel aqui, ó. Que é um papel preto. Ó como já fica outro esquema. Fica lindão, né?
E aí dá para trabalhar com fundo escuro e fazer todo esse esquema. Mas supondo que eu não tenho um papel escuro na hora que eu vou fazer, é um domingo, a Scrap Store está fechada, não tem delivery. Aí eu vou dar um jeito. O que que eu vou fazer? Eu vou pôr, gente, um pedaço aqui disso aqui, que é o que eu uso pra fazer as coisinhas aqui, tá? Aí, gente, pra fazer isso, eu posso usar uma carimbeira, só que não é qualquer carimbeira, tem que ser Stazon, porque a Stazon é uma carimbeira à base de solvente, e aí ela é desenvolvida pra você usar em superfícies lisas. Vidro, plástico, ferro fica também, vidro, foto. Então, assim, a gente tem, acho que, poucas unidades na loja, nem sei se tem, mas a gente também, como eu falei, a gente vai fazer um pedido de carimbeira em breve. Vamos só dar uma estabilizada no dólar. Tá difícil, né, gente? É que se não chega muito caro, vocês vão desestimular de comprar, mas, assim, é uma carimbeira, assim, excelente. Aí, o que que eu faço, gente? Eu passei, ó, a carimbeira aqui, ó. Então, vou. E assim, não é aquela coisa assim perfeita, gente. Vai ficando mais ou menos. Mas como eu tenho o relevo, tá pegando no meu relevo, tá? Então, ó, já dá outra carinha pra minha. Pro meu relógio. Ou pra minha borboleta, ou pra minha flor. Aí, supondo que não tem Stazon. Eu não tenho Stazon, não tem Stazon na Scrap Store pra vender. O que que eu vou fazer? Às vezes sujo o meinho aqui, ó. Eu acho, deixa eu ver se dá pra tirar com um lencinho. É que essa aqui Que grudou. não. É, eu acho que. É, tem um. Tem aqui na loja, né, Gu, aquele negócio de carimbo, né, pra tirar. Por que que acontece, gente? Stazon, a gente também pode carimbar e usar pra carimbo. Só que, vou mostrar pra vocês. Usei Stazon preta aqui, ó, pra carimbar esse cidadão aqui, ó. Não limpei na hora. Mesmo que eu limpar na hora, que tem um produto só pra tirar isso. Não é qualquer. Como é que chama? Limpa carimbo. Não é qualquer limpa carimbo. É um carimbo da Stazon que serve pra limpar esse. Então eu fiquei na preguiça, não usei e agora ficou, tá vendo? Preto. Eu até tenho pra limpar, mas, né, dei uma de preguiçosa e ficou feio assim. Mas então, assim, ele não limpa. Mas aí, no caso aqui, se você quiser tirar, você vem com o limpa carimbo que ele vai sair, tá? Então, supondo que não tem na Scrap Store, eu quero, porque eu não quero ficar transparente. É, não quero ficar transparente. Aí eu achei uma outra coisa. Vou recortar mais um aqui. Aí a gente vai usar. Quem aí conhece as tintas da Toque Cri? Da Ivana Amadi. Tinta de álcool. É a tinta de álcool. O álcool ink também dá pra fazer aqui, né, Gu? Dá pra fazer aqui o álcool ink? Dá. A gente tem um produtinho aqui na loja, chama Álcool Ink. Esse tem várias cores. E, inclusive, a gente tá para receber alguns essa semana, reposição. E dá para você usar aqui também. E outro produto é esse aqui, ó, tá vendo? São as tintas da Ivana, ó. Tinta perolada, da Toque Cri, mas com o nome da Ivana. Então, assim, ó, eu. As primeiras que eu peguei, eu coloquei esse negócio aqui, esse spray. E só que eu não uso spray, porque gente, a gente tem que. Porque assim, né? Eu sou bem econômica. Aí, se você usa com spray, sai muito produto de uma vez. Então eu não gosto. Aí, o que que eu fiz, gente? Eu passei a não colocar mais o spray. E eu uso ou com pincel, só que aí na hora de limpar o pincel, você vai limpar com o lencinho umedecido. Ou com álcool, tá? Eles falam álcool etílico, né, Gu, que limpa. Se você tiver em casa álcool etílico, você limpa com álcool etílico, vai sair tudo. Mas com o lencinho bem umidinho, umedecido, né, bem novinho, você consegue tirar também. Só que aí, como eu tenho. Gente, vocês não têm noção, eu sou muito preguiçosa com umas coisas, né? É que às vezes eu vou na praticidade, não é questão só de preguiça, eu vou na praticidade. O que que eu uso? O meu dedo, mas tem gente que não gosta de usar o dedo, põe uma luva e tudo bem. Então, assim, ó, essa tinta você tem que dar uma mexidinha, porque ela fica no fundo, tá? Às vezes ela fica bem aguinha mesmo. Eu vou usar essa daqui, ó, que a rosa eu usei no meu projeto. Então, você tem que dar uma sacudidinha aqui. Essa aqui já tá quase acabando. Pra misturar aqui a parte peroladinha. E aí, gente, eu vou com o meu dedo mesmo, tá? Venho aqui com o meu dedo, passo aqui e venho passando aqui, ó.
É uma outra alternativa aí. Então, gente, assim, usando assim, às vezes com pincel também, depende, você vai fazer aqueles respinguinho, com pincel. Aí dura bem mais, gente. Esse aqui, ó, ele já tá bem durinho, que faz tempo que eu tenho, já faz acho que uns 2 anos que tá aberto isso aqui. Mas eu acho que se colocar álcool etílico aqui, ele vai ficar mais molinho, tá? E aí você vem passando. No entanto que, ó, como ele tá meio. Não tá muito diluído, ficou bem marcado mesmo. Aí é um efeito. Mas aí, ó, vou fazer com rosa, que o rosa, ele tá bem novinho. Deixa eu cortar outro aqui. Vou passar aqui, não vou nem recortar, né? Ó, o relevo tá aqui. Eu posso passar de qualquer lado, eu acho que com relevo fica mais bonito. Então, ó, esse aqui tá bem molinho, bem líquido, né? Então, venho com o dedo aqui, ó, e venho passando aqui. E aí, eu vou controlar a intensidade com o tanto de produto que eu coloco. Se eu quero mais claro, eu ponho mais claro. Vocês querem que deixe mais grosso, é só deixar aberto, gente. Viu, gente? Mas a ideia é você usar e fechar, porque aí não você preserva mais tempo. Eu vou depois. É que eu não tenho álcool etílico aqui na loja. Mas uma hora eu vou testar para ver se dá certo. E aí, gente, a mesma coisa. Você não quer que fique manchado? Deixa eu pegar um lencinho aqui, peraí. Se você não quer que fique manchado, eu passei um lencinho aqui, ó. E aí, não, passei mais ou menos, tá, gente? Porque não fica perfeito, perfeito. Senão vai começar a sair a outra tinta, né? Com o lencinho, esse aqui saiu. Lembra que eu falei que dava pra limpar o pincel? Então, ó, você dá uma passadinha aqui. E aí, se você não gostou que tá tudo meio rebosteado ali no meio, aí você faz isso. Pra limpar seu dedo também, você já passa ali, ó. E aí já sai. A Grace fez uma pergunta difícil aqui, ó. Ai, senhor. Ela perguntou se pátina também adere no acetato. A gente pode testar. Eu tenho pátina. Pode, Gustavo, testar? Pode, teste. Rapidinho que já. O pessoal já tá cansado, faz uma hora já que você tá aí. Jesus! É assim, minha pátina tá bem velhinha, né? Não dá pra escutar. Não dá pra escutar daí. A minha pátina tá bem velhinha. Então eu vou pôr um pouquinho de diluente. Esse meu diluente. Ixi, até meu diluente tá. Deixa eu Diluído. ver. Meu, ó, minha pátina tá guardada há muito tempo, ó. Ela tá. Deixa eu pegar um negócio aqui. Vou pegar isso aqui. Vamos ver se vai dar certo aqui. Vou fazer aqui mesmo. Até o diluente, tá? Teve uma época que eu tava usando muita pátina. Aí eu parei de usar. Gente, isso aqui é um roller de 08. Isso aqui com tempo em tempo eu vou trocando. Vai ficando feio, a gente vai usando. Ah, mas vai chegar um produto também que a gente vai poder testar. Podia ter pego a. Lembra que eu falei pra vocês que eu queria comprar a cor fix? Acho que agora vai, gente. Então ele vai chegar. Vamos ver, né? Vamos ver. E aí vai chegar. Comprei umas bisnaguinhas mó da hora pra gente usar. Ó. Ainda tá meio durinho, porque o diluente também tá durinho. Mas vamos testar aqui, Grace. Ó, eu vou passar aqui e vou deixar. Vamos ver se vai secar, né? Aqui, se a gente tem, a gente testa, gente. E a gente já responde. Gente, pátina é uma coisa muito legal também de usar. Eu vou ver se eu volto a usar elas. Então, vamos ver aqui. Deixa eu tirar aqui o excesso. E eu vou deixar ela aqui, Grace. No final da live você lembra, tá? Pra gente ver se secou. Então, vocês entenderam o lance do emboss? Então, não é só as plaquinhas lisinhas que dá pra usar. Você consegue criar outras formas. Então, ó, esse aqui, ó, ele ficou. Como ele tava mais grossinho, é um efeito também que fica bonito, viu? Gostei. Deixa eu pôr pra cá. E agora a gente vai montar a página, ó. Gustavo, você tá usando meu celular?
Eu vou montar de novo, vai. Mesmo que não sair igual, tudo bem. Ó, aí essa daqui, ó, eu recortei das páginas mesmo, ó. Deixa eu ver. Deixa eu pegar aqui. Então, ó, o fundo eu fiz com essa daqui. Eu peguei essa parte, tá vendo que tá manchadinha aqui? Então, eu peguei esse canto aqui. Corta aqui. E por que que eu peguei esse canto? Porque aqui, ó, desse lado aqui, ó, tinha essas palavras e essas borboletas, que as borboletas eu fiquei de olho nela para usar, e essas palavras que também até para outros projetinhos é legal de usar. Então, ó, eu usei essa folha, aí depois, ó, a pranchetinha é essa daqui, ó. Essa daqui eu usei vários elementos. Eu usei essa pranchetinha, aí depois lá na folha eu acabei usando outros elementos, tá? Então, tá vendo? É um card, mas eu usei essa pranchetinha do card. E aí eu encaixei ela aqui, ó. Como se ela tivesse presinha aqui. E essa pranchetinha vai me servir, pode me servir de journaling. Nesse caso aqui não vai me servir de journaling, porque no arquivo de ideia. Ah, gente, eu peguei um clipezinho normal mesmo, bonitinho, rose gold, e coloquei aqui só para dar um charme, ó. E aí, gente, o que que acontece? No Eterniza, no arquivo de ideias, eu vou tentar sempre usar frases. Porque é uma coisa de inspiração. Eu vou tentar não usar foto. Pode ser que em algum momento eu use foto, tal, mas eu vou tentar usar cards, tá? Então eu coloquei esse card aqui, ó. E aí eu já vou colar ele aqui já, porque eu sei que ele vai ficar mais ou menos aqui. Então, ó, passo um pouquinho de cola e colo aqui. E já vou colar minha moldura. Aí minha moldura, ela não casa assim certinho, certinho. Eu tenho que dar. Aqui, ó, vai ficar um pouquinho sobrando, mas não tem problema. A gente fica bom do mesmo jeito. Ou pra baixo. É que se eu colocar pra baixo, essa estrela aqui vai pegar na palavra. Então, a gente tem que dar uma ajeitadinha, tá? Na hora que vocês forem fazer o de vocês, tem que dar uma acertadinha. Então, assim, na medida do possível, se as coleções que eu for usar tiver frases, eu vou tentar usar frase, que já fica aquele negócio assim, né? Pra inspirar mesmo. Pra ficar assim, bem. Pra gente ficar pensando. Essa frase aqui tá falando: não coloque limite em seus sonhos, coloque fé. Coloque fé que tudo fique mais fácil. Ó. Pronto. Coladinho. E aqui, gente, eu acho que eu já vou colar esse aqui também. Só que eu vou colar aqui, ó. Só aqui, porque eu vou entrar com os relógios aqui também. Então, ó, passei um pouco de cola aqui, meio que quase no meio, né? Pra não pegar, não fiz no meio, pra não pegar aqui a pranchetinha, ó. Que aí, ó, vamos pôr ela aqui. Aí, o ideal, o que que é, gente? Que aqui não vai ser journaling, mas fica a ideia de que você pode fazer um journaling. Eu vou prender ela, gente, porque como não tem saquinho, ela vai ficar caindo, tá? Mas a gente tem que pensar que se fosse um outro projeto, eu ia apoiar aqui, eu ia colocar cola aqui, ó, pra ela poder ficar mais presinha aqui, tá? Então, essas são coisinhas que vocês têm que saber na hora que vocês estão montando, seja um mini álbum, seja uma página, né? Certo, certo. Aí, aquela partezinha outra de recorte também, ó, já vou colar ela aqui. E, ó, tá vendo? Aqui eu até deixei meio levantadinho, ó. Fica até bonitinho. Não precisa colar certinho, tá? Acho que tá meio torto aqui. Aí, gente, coloquei. Aí vem os relógios, né? Os relógios que eu vou encaixando aqui. Vamos lá rapidinho, o pessoal só está perguntando qual a coleção que você está usando. Repete aí. É a coleção Doce Encanto da LitoArte, que foi a folha base. E aí, depois eu usei a linha Felicidade da Dani Pérez. Tem todas as folhas lá no site. Ó, rapidinho, a Cleonice ela falou assim: estou pensando em deixar um bolso em algum lugar da página para colocar um journaling, descrevendo as técnicas usadas. O que você acha? Eu acho uma ótima ideia.
Inclusive, eu tava pensando nisso agora. O que que eu tô pensando em fazer? Ó, o bolso pode entrar aqui, ó, tá? Colocar a técnica aqui. Achei bem legal essa ideia. Mas eu tava fazendo aqui e tava pensando, né? Eu falei, putz, eu podia colocar a ideia, qual que é a técnica e algumas observações. Eu tava pensando em fazer aqui no verso. Tá vendo? Ó, o verso ficou colorido. O que que eu tinha pensado? Até eu falei no início, né? Da gente colocar depois, grudar a outra técnica, colocar, né? Colar a outra técnica aqui, né? E aí, mas agora eu tava aqui, juro pra você, a gente foi transmissão de pensamento. Eu pensei assim, sabe o que que eu vou fazer? Eu vou falar pra elas o que que elas acham de colocar aqui uma folha branca e a gente escrever o que que é aquela técnica. O que que é a técnica e aplicações. Olha, eu posso aplicar além disso, eu aplicar no. Tipo um. Tipo o que eu falei na aula mesmo, né? E pode colocar, fazer bolsinho, pode colocar ali castazon. Aí são anotações que vocês vão fazer para vocês lembrarem. Mas assim, né? Achei interessante, bem interessante. Ó, aqui eu vou colocar aqui, então, para colocar na página, se você conseguir, seria legal. Mas, para mim, eu vou fazer isso, gente. Não, não vai no kit agora, mas aí no próximo kit eu mando. Eu vou colar uma folha branca aqui e vou descrever a técnica aqui, tá bom? Que eu acho que vai ficar mais legal. Que aí tem mais espaço pra gente escrever. E já treina o journaling pra ficar com uma letra bem bonita. Então, ó, gente, aqui eu coloquei esse daqui. Aqui em cima, ó, aí eu meio que dei uma sobrepus aqui, ó. Não tem problema ficar aparecendo. Tudo aqui, ó, tá vendo? Nessa partezinha, ó, fica. Eu vou colar, gente. E pra colar, gente, acetato é com dupla face, tá? E eu recomendo a dupla face da Delbras, que ela não descola. Então, ó, vou pôr aqui. Vou recortar aqui. Ele só é mais chatinho para tirar, porque, né, é acetato, né? Saiu. E aí, porque não adianta passar cola, gente. E ele fica transparente, tá? Então, ó, vou colar aqui e já vou colar esse aqui também. Eu já não sei nem se é o projeto original, porque eu tinha tirado foto, mas o seu Gustavo roubou meu celular. Então, não sei se já é o projeto original, mas tá tudo certo. Já faz outro, se não for, vai ficar sendo. Ó. E o legal, gente, que com a dupla face fica transparente, eu vou mostrar pra vocês na página. E aí, ó, coloquei um balãozinho, ó, pra quem gosta de recortar, recortei aqui no meio. Quem não gosta, não tem problema. Eu acho que eu alterei o meu layout aqui. Deixa eu ver. O que mais que eu tenho aqui que eu ponho? Ó, esse pequenininho eu pus aqui no cantinho, ó. Pra ficar meio balanceadinho aqui, ó. Gustavo, deixa eu ver a foto do projeto, por favor. Só pra eu tirar uma dúvida. Aqui, ó, sobrou um pouquinho aqui, eu vou tirar da dupla face. Eu podia ter dobrado para dentro, não dobrei. Deixa eu só dar uma olhadinha como é que tava. Onde que eu coloquei o balão, entendeu? Que eu não acho que eu cobri tudo. Deixa eu achar nesses zilhões de fotos. Zilhões de stories. Cadê o projeto? Ah, entendeu, né? É isso Nossa, mesmo. a Carla está perguntando se você vai deixar fotos, da página. Vou deixar lá no Insta, no feed. Eu coloquei aqui mesmo, gente. Só que eu coloquei um relevo, ó. Então, ó, vocês podem colocar roller, vocês podem colocar o que vocês quiserem para dar relevo. Menos fita banana da Toque, gente. Embora eu ame a fita banana dela, que ela é altinha, maravilhosa. Mas para cá, ela vai soltar com o tempo, vai amarelar seu papel, tá? Então, a gente vai usar o roller.
Aqui na loja a gente tem esses pop-ups, que é da Karina Sartor, que quebra um galhão, ó. São cartelinhas assim, ó. E aí a gente vai destacando. Mas eu gosto sempre de passar cola, gente, ó. Porque, né? Passando cola a gente fica no esquema. Então, ó, vou destacar aqui. Passar mais um pouquinho de cola. E eu vou colar eles aqui, ó. Aí, gente, eu tem essas. Aqui na loja também tem essas. Eu vou pegar uma cartelinha, peraí. Ó, essas cartelinhas aqui, elas chamam Candy Dots. Tem de várias cores. Tem com glitter, tem assim, opaquinha. E ela tem um preço super acessível, gente. E eu adoro pra dar detalhezinhos assim nas páginas. E eu uso bastante. Então, ó, vai com detalhezinho aqui também, tá? Então, a gente. Eu não, nem lembro mais. Vou colocar aqui aleatoriamente. Vou colocar um aqui. Vou colocar um aqui. E aí, tudo isso, gente, é pra vocês, na hora da gente fazer, falar: olha, dá pra fazer isso, dá pra colocar isso. Às vezes você tem isso em casa. E você fala: nossa, dá pra colocar. O caso do botãozinho aqui também, ó. Vou colar um botãozinho aqui. Se você quiser passar uma fitinha no botão, vai ter em algum momento que eu vou fazer outras aplicações de botão. Mas não dá pra fazer tudo numa página só, né? Então, ó, coloquei um botãozinho aqui. E aí, gente, aí essa parte aqui é pra quem tiver em casa mesmo, tá? Pega algum estêncil que você tem na sua casa, que isso não vai no kit, tá? Mas aí, se você tiver na sua casa, você faz. Então, pega lá uma carimbeirinha. Carimbeira marrom, gente, é de lei, você precisa ter. Preta, marrom, mas marrom você usa muito. E aí, ó, você faz uns detalhezinhos aqui. Vocês podem ver, eu uso bastante. Eu adoro usar estêncil. E eu uso bastante bem. Então, é uma coisa que, assim, é barato. Você pega uns estêncil. Esse daqui, ó, é da Litoarte. Você pega uns estêncil, gente, tem um preço super acessível. E você consegue transformar as páginas com. Ó, foi só um detalhezinho. Eu fiz muito pouco. É assim, quase não dá pra perceber. Mas na hora que você olha, você fala: nossa, deu um chance. E aí também, ó, carimbinho, gente. Carimbinho de manuscrito é uma coisa também que eu falo que é. Sabe aqueles básicos não tão básicos? Que é legal ter, entendeu? Aí pra fazer, gente, pra não ficar muito pesado, você pega um carimbinho. Só que aí você fica com. Se eu carimbar aqui, vai ficar bem forte, né? Então eu tiro o excesso aqui no papel. E aí faço umas carimbadinhas aqui, ó. Fica mais suavezinho, ó. Rapidinho, o Julinho está perguntando qual é essa cola que você usa. Essa cola é da Tombow, é minha cola preferida da vida. Ela é Aquapit da Tombow, tá? E aí é só digitar lá no site, é Aquapit, digitar sai, né, Gu? E Aquapete. desse lado aqui, ó, ela tem uma ponta bem fininha. E deste outro lado aqui, ela tem tipo uma vassourinha, tá? Que é para áreas maiores. Então eu amo, gente. Ela é de silicone, é livre de ácido, que é uma coisa que é importante pra gente no scrapbooking. Que nem aqui, gente, eu poderia usar outra cola porque não tem contato com foto, tal, mas eu uso praticamente só ela mesmo, tá? Eu gosto muito, muito, muito dessa cola, acho ela fantástica. Não consigo desapegar. E a Adriana Bresciani, ela perguntou sobre a sua impressora, mas a dona Grace Almeida já Que a respondeu. dona Grace tem. Grace tem a impressorinha. Aliás, ela tem antes de eu. E aí, gente, que mais dá pra fazer? Dá pra colocar também umas washi tape. Que eu falo assim, washi tape também nunca é demais. Deixa eu ver aqui qual que eu vou pôr. São todos coisinhos. Já acabamos, Gustavo. É a última coisa, gente. O Gustavo já tá me apressando pra ir embora. Porque nós estamos em lockdown, né? Lockdown. Ó, vou colocar aqui, ó, uma washi tape. Gente, Gu, dá pra aproximar mais? Porque assim, gente, são pequenos detalhes. Ó, vou colocar só essa, mas já dá outra cara no projeto. E aí são todas ideias que você vai ter. Então a gente falou aqui muito do emboss, né? Do relevo seco. Ou emboss seco, relevo seco, tudo a mesma coisa. Só que assim, prestem atenção nos detalhes. O botão, a washi tape, Clips. o clips. O clips aqui, eu podia ter amarrado uma fitinha aqui, eu não amarrei porque ia ficar feio aqui, mas é tudo coisa que você começa a ter ideia. A hora que você fala, putz, tem um clips bonitinho aqui em casa. E vou colocar uma fitinha porque eu não tenho
essa pranchetinha, né? Então, são todos detalhes que a gente vai fazendo que eu quero que vocês prestem atenção. Aqui, ó, o rasgadinho. Então, você já tem vários elementos para fazer a página, que aí foi baseado nisso que eu fiz isso aqui, ó. Tá vendo, ó? Porque, gente, eu vou falar, esse ano vocês vão ver página minha que vocês vão até enjoar. Ó, então, o que que eu fiz? Ó, eu apliquei aqui o emboss. Aqui, é que, gente, esse monte de luz dá muito reflexo, mas são umas flores. Eu colei aqui com a dupla face, que fica transparente, ninguém vê que tem dupla face. Coloquei o relógio também, que tinha sobrado, né? Então, eu já aproveitei aqui. Eu acabei passando a tinta da Ivana, aí eu já joguei uma tinta da Ivana aqui, ó, que pegou a fita, como, assim, espirrado mesmo, ó, tá vendo? Ó? E aí, são detalhes que aí depois eu vou pegando de outros lugares, que uma hora a gente vai fazer isso lá no arquivo. E aí você vai folhear o arquivo, você vai pegar uma técnica dali, uma ideia, né? Uma ideia de um lugar, outra ideia de outro lugar. E aí, gente, é isso, tá vendo? Ó, coloquei aqui, ó, a pedrinha aqui, tem outra pedrinha aqui. Eu tinha, acho que eu ia colocar um botão, esqueci de colocar o botão aqui. Mas aí, ó, tá vendo? O stencil, tem stencil aqui, tem stencil aqui das bolinhas. Então, stencil de bolinha, gente, é legal comprar porque você dá uns toquezinhos, tá vendo? É que aqui tá muito, ó, tá vendo? Tem o carimbo, tem o stencil, eu acabei jogando tinta preta aqui porque eu gosto. Joguei a tinta rosa aqui. E aí, gente, a importância. Então, assim, ó, meio que isso aqui também, tudo coisa que sobrou, que tava bonitinho, eu fui lá e coloquei. Aí aqui meio que o amor ficou como título, amor, o que realmente importa. Que aí você dá um título para aquilo, entendeu? E aí, ó, aqui eu acabei fazendo um journal. Na verdade, eu fiz dois journals aqui, ó. Coloquei aqui e coloquei aqui, ó. Então, o que realmente importa? Minha família. E deixei um recadinho aqui para eles. Que o dia que, né, eles quiserem ver, tá aqui o meu recadinho para eles. E eu tenho certeza que eles vão ficar felizes, de ver isso aqui. E aí, ó, aqui eu coloquei. No aniversário, que foi o aniversário, essa foto de quem era, aonde foi, a data de 2019 e quem tirou a foto, que foi uma fotógrafa que eu admiro muito, que é a Lu Scott. Quem é de São Paulo, pode entrar em contato com ela, que ela arrasa nas fotos, viu, gente? Ela tira foto de família, tira foto de bebê, tira foto de recém-nascido, tira foto de aniversário. Ela já fez aniversário dos meus filhos. E a gente sempre se encontra com festas aí de família e ela é fantástica. Então, eu falei que a foto é dela porque é uma pessoa querida, toda a minha família conhece ela. E aí, ó, acabei usando aqui, ó, gente. Esse papel aqui é sobra dos papéis que já estavam. E eu acabei passando um relevo aqui. Pra quem vai no kit, não passei esse relevo por conta que precisa cortar o papel, né? E aí, mas se você tiver, ou você não põe, se você não tiver a máquina, ou se você tiver a máquina, você pode passar em alguma plaquinha aí que vocês tiverem, certo? E aí põe redinho, a rendinha aqui para poder dar um volume, poder dar uma textura. E é isso. Rapidinho, a Rubia tá perguntando se tem plástico para essa página pequenininha que você fez. Não tem? Não, porque essa medida eu tirei. É uma medida É uma aleatória, né? medida aleatória, gente. Porque acontece, eu poderia ter. A minha vontade, na verdade. Vem, vai, agora acabou. Eu vou postar a foto e vou postar esse aqui também. O que que acontece? A minha vontade realmente era de pegar um álbum 20 por 20 pronto, que já vem com os plásticos, e fazer. Só que assim, Fazer o quê? fazer o arquivo de ideias. Se fosse para eu fazer para mim. Eu faria dessa forma, pegaria um álbum 20 por 20, que já tem plástico, já tem tudo, e faria. Que é uma ideia legal também. Só que eu queria fazer um álbum, entendeu? Que já fica meio que de ideia. Aquela encadernação que é a argola embutida. E como gente, eu tenho que trazer conteúdo para vocês, né? Então, eu quis sair do padrão, né? Eu não quis usar. Eu poderia ter feito também a estrutura do 20 por 20. Poderia, mas eu gosto de fazer trabalho mesmo, né? Eu gosto de ali pôr o negócio mesmo, à mão. Então, assim, eu fiz uma medida aleatória mesmo, tá? Pra não precisar de plástico. Plástico é uma coisa que, assim, tá meio difícil de a gente achar, os tamanhos, né? Então, tá meio complicado. O que a gente tem agora que tá chegando é importado, a gente tá com o dólar alto, tá chegando um pouquinho mais caro. Vocês podem perceber, gente, que eu tento ao máximo trazer scrap barato para vocês. Vocês podem tirar pelo Eternizando. Vocês não vão achar curso mais barato que esse. Mas assim, não é porque, ai, nossa, é porque eu quero que vocês peguem o hábito de fazer scrap.
Porque assim, a gente tem aqui a loja há muitos anos. E eu quero que ela tenha mais muitos anos. E eu preciso que vocês façam scrap. Porque muita gente, eu já ouvi muita gente falar: nossa, scrap é caro. Ai, tudo é caro. Ai, tudo é caro. E eu sigo uma linha de fazer scrap num custo assim bem acessível mesmo, sabe? Porque eu quero que vocês cultivem o hábito. Eu quero criar o hábito em vocês de fazer scrap, tá bom? Por isso que, né, eu não sei até quando eu vou conseguir manter esses custos. Porque, né, a gente. Né? É o meu ganha-pão, né? Mas assim, por isso que eu não fiz no álbum já direto, porque eu quero atingir, quando a gente faz num custo mais acessível, a gente consegue atingir um público maior. Então assim, eu quero que tanto quem tem condição, quem às vezes ali é meio apertadinho, que vocês insiram isso na vida de vocês, o scrapbooking, porque ele é terapêutico, você esquece de tudo na hora que você tá fazendo e foca ali. Então é uma terapia, para mim é uma terapia. E é isso, meninas. E assim, você tá ali guardando a história sua, da sua família. Então eu quero que vocês. Quero promover isso em vocês, certo? Então é isso aí. A semana que vem eu ainda não sei o que que eu vou fazer. E provavelmente. O que que vai ser semana que vem, Gustavo? Porque eu me confundi, gente. Eu achei que já a semana que vem era eternizando, mas eternizando é só na outra. Eu vou ver o que eu vou fazer pra vocês, mas conto com vocês aqui. Prometo não decepcioná-los. Estarei aqui na próxima quarta-feira, no mesmo bate horário, no mesmo bate-canal, YouTube, Instagram, Facebook. É isso aí. Fiquem com Deus. Muito obrigada por estarem aqui comigo. E até quarta-feira que vem. Um grande beijo. Tchau, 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 tchau. E o Gustavo já tá me dando as contas, gente. Que ele tá, se eu ser parada pela polícia indo pra casa, vou falar pro resto da vida. Um beijo. Tchau, tchau.